Tive antimuleriano 0,25, fiz coito programado, tomei várias injeções, tive 3 óvulos, mas não consegui. Fiz durante 2 meses. 2 meses de tentativa, indiferente do que você fez, e assim, relações programadas, o coito programado que ela diz, ela não aumenta a chance de gravidez em mulheres que têm relações regularmente e que têm ciclos normais. Se você tem ciclos normais e você tem relações, não haveria por que aumentar a chance de gravidez se você tem uma estimulação, né? Tive injeções, etc, etc, mas quem que se beneficia de relações programadas? A mulher que não está com o marido normalmente, a mulher que tem ciclos muito longos e não sabe quando ovula, a mulher que o marido não está quando ela tem um ciclo regular. E ainda que ela tenha ovulação, o marido não sabemos. Então, quando você faz as relações programadas, você chama, ó, marido, você está viajando? Volta aí que tua mulher está ovulando. Aí ele vai e aumenta a chance de gravidez. Mas se você tem relações regularmente, 2-3 vezes por semana, fazer relações programadas não aumenta a tua chance de gravidez. Antimuleriano não é um problema. Baixa reserva ovariana, se você tem ciclos regulares, baixa reserva ovariana não é causa de infertilidade. A menos que seja tão baixa que você não tem ciclos regulares mais ou que você parou de menstruar. Mas se você tem ciclos regulares, indiferente se tua conta está cheia de folículos ou tua conta no banco está com pouquinhos folículos, quase falindo, se você está pagando as contas mensais, ainda que tenha pouco dinheiro no banco de óvulos, se você consegue dar teus óvulos mensais, que são necessários, você paga teus boletos todo mês sem atraso, você não tem diminuição da chance de gravidez. Qual a chance de ter um óvulo maduro depois de 2 FIVs tradicionais com dosagem de 450 e que nas 2 captações o único óvulo era imaturo? E as chances pontuais não existem. O problema é que aparentemente houve um excesso de medicamentos. Talvez o protocolo não foi porque se tinha poucos folículos ou poucos óvulos pelas chances de ter óvulos imaturos, provavelmente houve alguma alteração na estimulação, alteração no momento de captação, alteração no controle dos níveis hormonais que talvez não foram controlados, por isso não sabemos se houve diferença. Existe chance de melhorar? Provavelmente sim. Mulher que ovula todo mês, é muito difícil a gente não conseguir óvulo. Se ela tem ciclos menstruais, é muito difícil que a gente não consiga pelo menos um óvulo, enquanto você não tire ela tanto do seu normal. 41 anos, meu antimuleriano 0,5. O doutor aqui diz que é impossível engravidar in vitro. Procure outras opções. Impossível é uma palavra que eu não gosto muito. Impossível, não gosto muito. Pode ser difícil, pode ser muito difícil, pode precisar de mais do que uma captação de óvulos, mas impossível. A quantidade de mulheres que deve estar aí andando pela vida com hormônio antimuleriano 0,5, 0,2, 0,3 e engravida em casa, que eu não sei, eu não tenho essas estatísticas, porque as mulheres não andam fazendo hormônio antimuleriano assim em casa, engravidou e faz um hormônio antimuleriano para passar para os médicos. Então, assim, eu sou meio cético a respeito do impossível. Certeza, ou seja, a palavra garantia e impossível na biologia são difíceis, né? Garantia que você engravida só depois que engravidou. Impossível só se você não tiver óvulos, só se você não tiver relações sexuais, só se você não tiver útero. Aí, se eu não tenho útero, é impossível engravidar se você não tem útero. Você pode fazer tratamentos para ter o bebê, mas não necessariamente você engravidar. Então, impossível é um ponto que eu não gosto muito. No meu caso, eu tenho 35 e tive 10 folículos e 5 óvulos e 4 maduros com isso, fazendo a estimulação. É considerado que eu tenha baixa reserva ovariana? Sim, provavelmente sim. Se fez uma estimulação com alta estimulação, teve 5 óvulos e 4 maduros. Só que você comentou que teve 10 folículos. 10 folículos para uma reserva ovariana normal de 35 anos é um pouquinho abaixo do que a gente espera. A gente esperaria um pouquinho mais. Mas se você fez dosagens máximas, aí vem o fato de, será que eu com um hormônio antimuleriano consigo entender ou pelo menos ter uma expectativa diferente? Se tivemos 10 folículos, é muito importante que vocês entendam que 10 folículos não são 10 óvulos. Sobretudo, se eu tenho 5 folículos grandes e 5 folículos perto de 10 ou menos milímetros. Quando eu tenho menos do que 12, 10 milímetros, a chance de ter óvulos imaturos é muito grande.
né? Então, muito cuidado. Eu vi isso, fiquei encantada, 35 folículos, parece impossível, mas quando vocês veem o aproveitamento dessa quantidade de óvulos, talvez vocês chorem, e eu sempre digo, não é tão fácil, porque quando você tem muito, muito óvulo, em geral vamos ter muitos óvulos que não são eficientes. Mulheres que têm 1, 2 óvulos, às vezes têm um embrião, assim como essa moça que está aí dizendo que ela ficou encantada, mas... Se aquela mulher que teve 35 óvulos, dos quais eram 25 óvulos, 25, 26 óvulos maduros, por exemplo, uma das que perguntou, de 2 óvulos teve um embrião. Então, se de 2 óvulos ela teve um embrião e eu tinha 25 óvulos maduros, essa paciente deveria ter tido pelo menos 12 ou 13 embriões de ótima qualidade. E não foi assim. Tivemos só 4. Então, muito cuidado quando você tem uma altíssima reserva ovariana, o metabolismo que fez essa mulher com um antecedente de ovário policístico faz que, infelizmente, o aproveitamento ou a qualidade desses óvulos não seja a melhor. Dr. Júlio, menstruação irregular, cuidado, ciclos irregulares é indicação de consulta urgente. Durante anos, agora voltei a menstruar, estou com hormônio antimuliano 0,03. A chance de conseguir óvulo, dependendo da tua idade, vai aumentar mais ou menos. Mas se você está com ciclos regulares, corra, procure ajuda. Sim, se você tem folículos, a chance de conseguir óvulos é fácil. Não é fácil. É fácil quando você tem 10 óvulos e todos os meses você ovula e menstrua. Quando você tem pouquinhos óvulos, é difícil. Consulte, porque dependendo da tua idade, o esforço pode ser maior ou menor. Mas sim, mulher que ovula, que tem folículo, porque isso ovula, e menstrua regularmente, por mais que seja agora, e antes não era, mas agora está acontecendo, agora ela tem chances.